Eu imagino que, perdoem a sujeira, mas as coisas estão bem mais arrumadas por aqui. Eu imagino que alguma vez vocês já ouviram a expressão carro para pessoas exigentes, né? Bem, apesar das brincadeiras, eu acho que uma pessoa exigente acaba tendo muita raiva com esse tipo de carro. Eu vou mostrar aqui por quê. Mas antes de mostrar, essa aqui foi uma nova arrumação que minha namorada fez, inclusive ela fez enquanto estava lavando os dois carros, né? O meu aqui e o dela lá. Eu acho que ficou bacana, deu para dar uma organizada. Os vídeos estavam muito confusos com aquele monte de informação aqui, já ajuda um pouco. Para já me zoarem de uma vez, eu peguei esse quadro branco, assim como o Jafro faz nos vídeos dele. Ele faz com um pincel atômico, mas eu acho o quadro negro, na verdade, né? Um quadro negro bem mais vintage. Aqui tem giz colorido. Então, quando eu for montar o motor, com a mão suja e tudo mais, para não ter que colocar aquelas tabelas de torque e demais características, coisas que eu tenho que ir lembrando, eu posso ir anotando aí no giz. Mais fácil. Mas em relação ao carro, o que que acontece? Como vocês viram nos vídeos anteriores, eu tirei os bancos e também tirei o carpete que está em algum canto por aqui ou lá dentro, não lembro, para poder arrumar justamente isso aqui, o fio do rewire. Para quem não sabe, o rewire é um fio mais grosso, né, uma bitola mais grossa, que vai direto lá na bomba de combustível, lá atrás, né, então ele passa por essa canaleta, lá por baixo, vai lá atrás, vai direto na bomba. Por quê? Para quem troca a bomba de combustível por uma bomba mais forte, ou até mesmo quem quer ter mais confiabilidade na bomba original, costuma fazer isso, tendo em vista que a corrente que passa naquele fio original, que não é tão grosso, é alta. Então, às vezes, a bomba não dá conta de ser utilizada no máximo da capacidade dela, por falta de energia, ou até mesmo sobreaquecendo esse fio, que pode causar um incêndio, uma coisa mais grave, ou na pior das hipóteses, te deixar na mão enquanto você dirige. Então esse fio aqui, na verdade, ele estava vindo por lá. Para quem não sabe, temos duas entradas aqui, né? Temos essa entrada que fica aqui embaixo, lá atrás da bateria, no pé do passageiro, para você poder ter acesso ao cofre, jogar fios para dentro do cofre. E nós temos essa entrada aqui, que sai aqui do pé do motorista, para poder jogar fios para cá. Esse fio vermelho que vocês estão vendo é o fio que eu uso para o meu multímetro interno. Eu tenho um, perdão, um voltímetro. Então, caso alguém não tenha visto, eu tenho esse voltímetro aqui, ó. Não sei se vai sair na imagem, mas está marcando aqui 11,4. Eu gosto muito dele, uso para carregar celular e uso para ter uma leitura bem aferida da bateria. Não abro mão disso de jeito nenhum, justamente por isso eu puxei um fio direto da bateria para lá. Pode ser que eu mude? Pode, afinal é mais um fio no cofre, é mais um fio saindo do polo positivo. Mas eu realmente gosto muito. E quanto ao rewire, o rewire estava vindo lá da bomba, né, atravessando o carro pelo meio, vindo lá por baixo, de cara com asfalto. Ou seja, você passa no quebra-mola, passa em alguma coisa que raspa, você vai ter um positivo vindo da bomba ligado o tempo inteiro quando o carro está ligado, pegando no negativo da lata. Na melhor das hipóteses, eu ia queimar uma bomba e ficar na mão. Na pior das hipóteses, um início de incêndio. Então, é algo bem desagradável. Foi bem simples, cortei um pedacinho dele, passei pelo caminho que deve passar, né, aqui por baixo do pé do motorista. Fiz uma solda, eu gravei um vídeo para mandar no grupo, então eu vou deixar aqui o vídeo passando, um vídeo de como ficou a solda. Eu esqueci de gravar com a GoPro, mas é porque é bem desconfortável gravar enquanto você está fazendo o serviço com outra mão, né, sem ninguém te ajudando. Então eu vou deixar o vídeo passando aí na tela. Aí eu resolvi finalmente tirar da embalagem essa minha aquisição, que é uma caneta de teste, né, perdão, uma chave de teste. Parece uma caneta, né? Mas você coloca aqui, ó. Deixa eu acender a tela da câmera. Então você deixa direto no negativo, onde tiver um positivo, vai fechar e vai acender. O que eu não gostei? O cabo é muito curto. Isso aí é inegável. Beleza que dá para usar no chassi em alguns pontos, mas eu achei o cabinho bem curto. Mas o motivo da minha frase inicial do vídeo, e o motivo de eu estar fazendo um vídeo ao invés de esperar a caixa que vai chegar amanhã, além da ansiedade, é porque às vezes as pessoas me perguntam: ah, o que que tem para fazer de elétrica no seu carro? Aí eu respondo: cara, tudo funciona, mas a elétrica no geral me incomoda. Eu vou mostrar para vocês por quê. Tudo que eu tenho no carro funciona. Só que aqui a gente tem o feltro, né? Por exemplo, aqui, ó. Tá vendo? Aterrado, um chicote solto que eu, honestamente, hoje, nesse exato segundo que estou gravando o vídeo, não sei o que faz. Não sei o que faz. Não tenho a mínima ideia. Olha a quantidade de fios. Que é isso aqui? Você deve estar perguntando: porra, Marcelo, como é que você fez isso? Na verdade, isso são 20 anos de gambiarras.
É uma coluna que é instalada, um alarme que é instalado, é um puxadinho aqui, um puxadinho ali. É exatamente a carnificação da favela, né? Tipo, é a personificação, isso aqui. No mundo dos carros, você pega uma favela e vira isso. Então, fica essa desorganização de fio. Tudo funciona? Sim, tudo funciona. Mas se eu quiser puxar um positivo, eu não sei de onde eu puxo, não sei de onde um negativo, tá tudo uma bagunça aí. Então, faz parte das coisas que eu quero eliminar também. Aí, partindo pro porta-malas. Ficou muito legal, não sei se vocês conseguem ter uma dimensão, porque tá preto, né? E o sol não bate diretamente. Mas o porta-malas ficou bem bacana, pintei a parte de baixo, inclusive desse tampão. Faltam só as tampinhas. Mas, outro exemplo aqui, ó. Quem tem Eclipse sabe que tem essa luzinha do porta-malas. Poxa, é uma luz que nunca funcionou para mim, não sei se tá funcionando, não sei se não tá. E, cara, como vocês podem ver, tem fita isolante aqui nesses fios, ou seja, eles já foram abertos. Por quê? Provavelmente porque alguém puxou esse fio para fazer alguma coisa que eu tenho certeza, aposto com vocês, que não foi iluminação. Se fosse iluminação extra pro porta-malas, show de bola. A pessoa faz a gambiarrinha dela bem feita aqui, né? Com o termotape ao invés de passar esses fios, essa fita isolante, né? Só em fio grosso que eu faço isso. Teria ficado interessante. Mas não, puxaram algum positivo, algum negativo. É uma pena, né? Aqui ainda tá acertadinho, só falta dar uma organização. E lá no cofre acontece o mesmo efeito que aconteceu aqui, ó. Tá vendo aqui? Vários fios aqui, fios desencapados, que estão aqui desde que eu comprei o carro. Suspensão, ó. Show de bola. É, tie wrap pra tudo quanto é canto, chicote de fio com, ó. Não sei do que é. Pode ser o farol original, show de bola. Mas vou tentar dar uma guardada melhor nele aí pra não ficar assim. Vários plugs que eu não faço ideia do que são. Fios que eu não faço ideia do que são. É, aqui, por exemplo, culpa é minha. Finalmente posso dizer que algo foi culpa minha. Eu coloquei o xenon, já sabendo que ia mexer na parte mecânica, não organizei tão bem esses fios, mas eu preciso urgentemente organizar esses fios. Então, assim, ó, fio que sai e volta, sem explicação nenhuma para isso. Aqui no geral até que tá bom a integridade dos chicotes, mas tem vários chicotes que eu não sei onde vão, não faço ideia do motivo deles, tie wraps, fitas isolantes caindo, várias bagunças que eu espero ir arrumando conforme eu for montando o carro. Não estou arrumando agora porque eu sei que vai entrar um bloco, vai entrar um monte de coisa, vai ser uma confusão. Então aos pouquinhos eu estou fazendo isso. Bem, esse vídeo foi para mostrar o que eu estou fazendo agora, além de colocar os bancos e o carpete. As peças chegam amanhã e eu tenho certeza que o vídeo de amanhã vai ser bem mais interessante. Por enquanto é isso. Não escrevi nada no quadro, mas no próximo vídeo já deve ter alguma informação, espero que útil, ali. Beleza? Valeu!